bella cosa, mai urnata in sole, maria serena, dopo una tempesta. E l'aria fresca pare già una festa, che bella cosa, una giornata e sole. No! Giovana, boa noite, Durian. Maravilha, Armando. Está no ar mais um maravilhoso programa Bela Itália. Ei! Boa noite. E hoje, tudo especial, né? Olha que roupa bonita que esses meninos estão. Olha aqui. Uau, hein? Mas Giovana, tá muito chique. Olha, olha a elegância. Olha aqui. Só. Que beleza. Até eu tô chique hoje. Olha, tá maravilhosa, Giovana. Que eu vou falar pra vocês. Sabem por quê, meninos e meninas conta, aí de casa? Hoje nós temos uma noite de gala, uma noite especial em homenagem de quem, Armando? O grande tenor, um dos maiores tenores de todos os tempos, Luciano Pavarotti. Ai, que A história delícia. Da música italiana, da ópera, ele que, com a sua voz, a sua interpretação, imortalizou Giovanna e Durian, todos os grandes momentos líricos nessa trajetória belíssima. Pavarotti, os grandes clássicos que emocionaram as plateias em todo o mundo. E hoje, lá na cantina, além do especial do Pavarotti, claro, a gente tem que ir pra cantina. Achei que não ia. Como assim não Cê vai? Você sabe, tem que ir mesmo. O nosso Vitor Stipe, o nosso maestro Feliciano Mota, na Fisarmônica. E a gente vai aprender a fazer o tagliarini ao gorgonzola, bacon e nata. Gorgonzola, não, olha só isso. Gorgonzola, bacon e nata. É só gordice nesse prato. Não falta nada nesse prato, hein? Que beleza. Vamos lá aproveitar, não sei que sabe, daqui a pouquinho, no nosso segundo bloco. E vamos começar contando um pouco da história deste ícone da música italiana, Luciano Pavarotti. Nasceu em 1935, em Modena, no norte da Itália. Filho de Fernando Pavarotti, um grande padeiro e tenor. Era um grande tenor. Sua mãe, Adele Venturi, funcionária de uma fábrica de cigarros.
tinha uma família simples, com pouco dinheiro, mas viviam todos em um pequeno apartamento. Seu pai, uma ótima voz de tenor, mas rejeitou a possibilidade de seguir a carreira musical. Após abandonar o sonho de se tornar um goleiro de futebol, Pavarotti passou 7 anos em treinamento vocal. As primeiras influências musicais de Pavarotti vieram das gravações em disco de seu pai. Muitas dessas sendo de Beniamino Gigli, Tito Schipa, Enrico Caruso e do seu tenor favorito, Giuseppe Di Stefano. Aos 9 anos de idade, ele começou a cantar com seu pai num pequeno coral local. Pavarotti
Começou seus estudos de música em 1954, aos 19 anos de idade. E cantou pela primeira vez com sucesso, quando era membro do coral Rossini de Modena, em que seu pai também fazia parte. Posteriormente, ele disse que essa foi a experiência mais importante da sua carreira e o que o inspirou a ser um cantor profissional. Mamma, son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice che è il più bel giorno per me. Mamma, son tanto felice e viver lontano perché. Mamma, solo per te la mia canzone volerà. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore, forse non so sarà più. Ma la canzone è più bella, sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Sento la mano tua stanca, cere che i miei riccioli d'or. Sento la voce ti manca, la nina nanna d'allor. Oggi tua testa, tua bianca, io voglio stringere il cuore. Sospira il mio cuore, forse non so sarà più. Ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Sospira il mio cuore, forse non s'usano più. Ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più.